então é na nóis. Vermelha. Caiu na vermelha. Ó, o Marcão homem. Caiu aí. Isso, também. Vai passar longe. Pera aí, ó. É eu aqui, ó. É eu aqui, ó. É você aí, ó. Flashback, flashback. Flashback. Vai pegar, vai pegar. Filma, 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 filma. Pera aí. Pera aí. Ó, filma isso aí. Vou botar na patrinha. Ó, não quem foge, não entra, não. Aí. Vou fazer tibag aqui, os ó. Cara, aí, ó. Vai ficar aí. Peraí, peraí. Chega aqui, chega aqui. Aqui, aqui, aqui. Quem tá aqui dentro, aqui comigo, aqui, ó? Quem tá aqui, ó? É o... Esse aqui é o... Não, esse aqui é o Juan, não é? Aqui, ó. O Pedro. Não, aqui é a Monique aqui, ó. A Monique aqui atrás. A Monique aqui, esse aqui é o Monique. Esse aqui é o Monique. É o Monique. Aglomeração. Vai pegar seu vídeo, não. Todo mundo sabe, né? Tá faltando quem sabe quem é hoje. Olha o cara. Tá aqui, ó. Ah, a gente tá aqui. O cara me matou, mano.